É verdade que quem ronca tem mais chance de ter apneia do sono? Sim, é verdade. E eu deixo um alerta importante. Roncar não é normal. Se seu filho ronca ou se seu marido ronca, preste atenção. Ele precisa de avaliação com o otorrino. Isso altera a qualidade de sono, de atenção, de aprendizagem, de irritabilidade. Então, procure o otorrino para uma avaliação, para saber se esse ronco é com ou sem apneia. Se for com apneia, lembre-se, isso pode afetar o coração, aumenta a chance de arritmias e de problemas cardíacos consideráveis durante a vida.